Olá, esse é o seu canal de astronomia e eu sou o Ettore. Chuva de meteoros à vista, depois do sucesso dos meteoros lançados pelas Liríadas. Agora é a vez da chuva de meteoros Etaquáridas, que já está riscando o céu noturno com seus meteoros. A chuva já começou desde o dia 19 de abril e vai até o dia 28 de maio. Mas é o pico da chuva que nos interessa, noite em que podemos ver mais meteoros. Eta, porque o radiante da chuva aparece perto da estrela Eta. E Aquáridas, porque, adivinha? Neste vídeo vou mostrar a você os detalhes para ver a chuva de meteoros no dia 6 de maio. É outono, a chuva de meteoros é para madrugadores. E para quem dorme tarde, muito tarde. Se for no hemisfério norte, é primavera e tem chuva de meteoros também. Etaquáridas é uma chuva de meteoros do leste, então é visível em ambos os hemisférios. E daí que é outono? No outono, a noite é mais fria e você deve se agasalhar enquanto espera pelos meteoros. Para ver a chuva de meteoros, você deve esperar pela noite e ficar olhando para o leste, onde nasce o sol. Chegou a noite, espere mais. Agora, você vai esperar nascer a constelação de Aquário. Por volta da meia-noite, já nasce a primeira estrela da constelação, a estrela Épsilon de Aquário. Estrela fraquinha, de 3,75 de magnitude, brilhando pouco. Deixe nascer o resto da constelação. Se você não deixar, já sabe, vai nascer do mesmo jeito. Perto das 2 horas, nasce a radiante da chuva, ou seja, o ponto onde os meteoros parecem surgir, começa a ficar acima do horizonte celeste. Aquário nasce com tudo, com chuva de meteoros, Saturno acima dele, e abaixo a linda conjunção, quase que inseparável de Júpiter e Vênus. Marte também quer assistir à chuva, enroscado na constelação, vai ganhando brilho a cada noite. Já está com magnitude 0,87. A Lua colabora, só nasce depois do Sol pela manhã, então não terá chuva para ofuscar os riscos dos meteoros. O melhor horário para ver essa chuva é poucas horas antes do amanhecer, pois antes a taxa de meteoros é mais reduzida, por estarem mais próximas da linha do horizonte. Com a radiante da chuva mais alta, mais fácil é para ver os meteoros. Então, fique atento depois das 2 da manhã, olhando sempre para o leste. Não se preocupe em achar a constelação de Aquário ou estrelas Épsilon ou Eta de Aquário. Apenas olhe para o leste. Pisque de vez em quando para que seus olhos não fiquem arregalados. No momento em que os meteoros começarem a riscar o céu, você verá. São meteoros pequenos, finos e rápidos. Por isso que é preciso estar longe da poluição luminosa e da poluição de pó também. Longe das cidades é desejável, mas nada adianta ficar longe da cidade olhando para a tela do celular. Não, seus olhos ficarão ofuscados se você não vai ver. Se livre do celular e fique apenas admirando a noite, o céu, Aquário, o leste, as estrelas, a chuva de meteoros. Não se preocupe em tirar fotos da chuva. Isso é coisa para fotógrafos avançados. É preciso um ISO alto e tempo de exposição adequado, conseguido com experiência e variando conforme a chuva e a noite. A taxa zenitária de meteoros dessa chuva já registrou de 40 a 85 meteoros por hora. Mas isso não quer dizer que vamos ver tantos meteoros. Tudo depende do local onde a Terra passa. Se tem ou não muitos detritos do cometa, podemos ver a chuva graças ao famoso cometa 1P/Halley. É o Halley mesmo, que um dia passou por aqui. Um dia não, várias vezes e vai passar de novo. Só não será tão brilhante quanto alguns esperam. Cometas deixam detritos por onde passam. Eles fazem a sujeira e vão embora. Quando a Terra cruza esses detritos, nossos céus noturnos se alegram com cores e traços luminosos. Se você viu a chuva Etaquáridas, já pode dizer que viu rastros do cometa Halley. Vamos ver a chuva de meteoros? Você pode tentar ver em todas essas noites de maio, mas se quiser investir seu precioso tempo em poucas noites, comece pela noite de 5 para 6 de maio. Sugiro começar às 2 horas da manhã, embora é muito cedo ainda para ver a chuva, mas tem um pouco de chance, pois a lua ainda não nasceu. Fique admirando o leste perto do horizonte. Se passar os meteoros, você vai ver. Se você tiver um leste poluído, não vai ver.
Aprecie o leste celeste sem moderação. Veja os planetas Saturno, Marte, Vênus e Júpiter. Você pode deixar para ver na noite de 6 para 7 de maio também. Os horários são os mesmos. Eta Quaritas é a chuva de meteoros de restos do cometa Halley, que está chegando em seu ponto mais distante da órbita, o Afélio, em 2023. Ele começa seu retorno para o Sol, quando chegará em 2061, com uma magnitude prevista de 2.15 para o dia 14 de agosto de 2061. Espero que goste do vídeo e que você veja a chuva de meteoros. Curta a chuva e o vídeo também. E inscreva-se nesse canal. Registre aí nos comentários o que você espera desta chuva. Fui! Ah, vou fazer live da passagem do Halley em 2061. Conto com você.